Fala, galera do Hardware, beleza? Thiago na área. Seguinte, galera, estamos aqui então com o COD Warzone e a GTX 750 Ti, o meu Xeon E3 1230V2 e 8 GB, 8 não, 12 GB de memória RAM DDR3. É, com esse jogo aqui, ó, dá pra ver que 8 GB já não dá, tá vendo? Ele já tá indo pros 9 e na hora do jogo eu sei que ele fica próximo dos 10. Então beleza, vamos dar uma olhadinha aqui nas configurações para ver o que eu fiz aqui. Bom, gente, como esse jogo eu já testei e eu sei que ele é um pouco pesado, então é o seguinte, eu não vou ficar muito de frescura não, cara. Ó, tela cheia 16 por 9, reconheceu minha placa de vídeo aqui, taxa de atualização 60 Hz, proporção de tela automático, vamos descer aqui, ó, detalhe de textura tudo baixo, baixo, muito baixo. Então quer dizer, desativado, baixo, muito baixo. Eu deixei tudo no mínimo possível. A resolução que a gente está usando é essa aqui, ó, 1366 por 768, beleza? Meu, vai ser sem frescura esse teste, porque esse jogo é meio pesadinho. A GTX 780, ela já deu um gargalinho aqui, então tudo indica que a GTX 750 Ti também vai dar. Ó, na cutscene aqui, ó, a GTX em 99% praticamente, e o FPS aqui, ó, 38 FPS, 43. Vamos pular para ver o que acontece. 40 FPS. Placa de vídeo ali no talo. 37 FPS. Até que não tá ruim, não. Não tá. Não tá não fluido, vamos dizer assim. Ah, morri já. É, não ficou ruim não, apesar de ter ficado com o FPS baixo. Engraçado, engraçado. Vamos jogar mais um pouquinho para eu ter certeza. Ah, morri. Caraca, não tô conseguindo jogar direito. Será que eu tô com algum lag? Não, eu não tô sentindo lag, gente. Não tô sentindo lag não. Sou eu que não tô conseguindo jogar de novo. Jogar bem, quer dizer. Vamos tentar entrar de novo numa partida. Eu tava sentindo esse jogo mais pesado das outras vezes que eu joguei. Me parece, e eu não tenho certeza absoluta disso, que a atualização fez com que o jogo rodasse melhor. Porque eu tô jogando a 30 e poucos quadros, ó, e não tô sentindo nenhum lag. E da outra vez eu joguei a, sei lá, 60, 70 quadros. Eu lembro que eu joguei com um FPS maior que isso e senti lag. A GTX ela tá ficando no talo ali o tempo todo, ó, tá vendo? Então ela tá gargalhando bonito o jogo. Só que o FPS, apesar de estar baixo, ele tá bom. O jogo tá bom. Vamos ver o que que acontece aqui no game agora. Bom, pra variar a imagem tá ruim, tá? Mas era já de se esperar isso. Não era de se esperar que ela ficasse boa. Ó, 36 FPS e eu tô sentindo o jogo rápido, não tô sentindo o jogo ruim. Então, bom. Ótimo, né? Ótimo mesmo. Ah, eu só posso ficar com uma arma pesada, né? E como eu não jogo muito esse game, na verdade eu não jogo, eu só jogo pra fazer teste. Então, eu não sei se essa impressão que eu tô tendo ela é real mesmo, né? Interessante, interessante. Bom, gente, vamos lá. Vamos falar aqui então do desempenho da placa de vídeo, porque esse vídeo é sobre a placa de vídeo, apesar da atualização do game ter sido uma coisa bem interessante. Ela vai ficar no talo o tempo todo, pelo que eu entendi. Nessa tela aqui a gente tem bastante vegetação, e isso daí consome bastante a placa de vídeo. Vegetação e partículas são coisas que consomem bastante da placa de vídeo. Mas, como eu já disse, né, como eu estou dizendo desde o início do teste, o jogo está fluido. E eu tô achando isso interessante. Ah, consegui matar alguém. Até que enfim, hein? Vamos pegar tudo que você tem aqui, meu filho. Eu tava dando esse teste por perdido. Eu achava que a GTX 750 Ti não ia conseguir nem rodar. Ia ficar travando. Meu, o jogo tá rodando a 30 e poucos FPS. E não tá uma bosta. Eu pensei que ia ficar uma bosta. Não tá. E eu tô achando isso bem incrível, inclusive. Ó, que jogo que é assim? O Rainbow Six. Rainbow Six é um jogo que ele, apesar de ser um jogo que ele roda, vamos dizer assim, quando você consegue rodar ele a 40, 50 FPS, ele também não fica ruim.
Diferente do CSGO, por exemplo, que às vezes você roda ele a 70, 80 e o jogo tá ruim. Eu acho tudo isso muito interessante. Otimização do jogo. O jogo pode ter sido otimizado nessa última atualização. Eu vou ter que fazer esse teste de novo com a GTX 780, não tem jeito. Eu tô pegando dinheiro aqui, eu nem sei pra que serve. Falar a verdade. Bom, vamos lá, gente. Tô usando 10 GB de memória RAM. É, a placa de vídeo está em 99%, se engargalando o sistema. É, o processador está em 50% mais ou menos. Temperaturas aí tudo bem, ok. E o FPS está ficando incrivelmente abaixo ali dos 50, parece que está ficando abaixo sempre dos 50. E o jogo não tá uma porcaria como eu achei que ficaria. Apesar da imagem estar tá bem ruinzinha, você meio que acostuma, tá ligado? Parece que você acostuma com a imagem zoada, né? Quadriculada e tal. Você tá vendo as árvores ali no fundo? Elas estão incomodando bastante. Porque elas estão bem distantes. Mas, por exemplo, você olha aqui para esse vagão de trem, até que ele não incomoda tanto. Pelo menos eu acho, né? Ai, caraca! Corre, Thiago, corre, Thiago. Cadê o cara? Não tem plaquinha pra rilar. E aí? Mano, eu vou pra cima logo pra acabar esse teste. Caraca, de onde que veio o tiro? Nem sei. Ah, o cara tava agachado ali. Bom, mas independente disso, acho que já dá pra acabar o teste. Esse teste, ele acabou de um jeito que eu não esperava, porque Escuta, soldado. Ganha aqui. a Você tem placa espaço se de frente, comportou mas se você assim, do jeito perder, que eu achei já era. que ficaria. Ela Não tem eles. ficou O caminho é o gargalando o tempo objetivo. todo. Tá gargalando. Mas não tá ruim, e é isso que eu tô achando muito estranho. O jogo tá fluidinho, cara. Tá melhor até do que quando eu testei com a GTX 780. E isso não era pra acontecer. Tiraram um dos Ah, nossos. eu não consigo Vamos tirar atirar no daqui. cara. Que saco, eu pensei que eu ia Patrulha atirar ele pode pelas entrar costas. de volta se estiverem Bom, vivos. esse teste acabou de Apenas forma bem fracasso de inusitada. nosso GTX esforço. 750 Ti rodando no talo o tempo todo, tanto na VRAM quanto na velocidade do clock do chip. O jogo rodando entre 40 e 50 FPS e incrivelmente ele rodou, na minha opinião, de forma razoavelmente bem, né? Eu vi que as partes do mapa não são exatamente as mesmas, eu não sei se esse é um mapa novo. Eu acho que o jogo foi otimizado nessa última atualização. Hoje é dia 18 de agosto, eu não sei exatamente que dia que esse vídeo vai pro ar, mas eu vou tentar passar ele na frente. Dúvidas nos comentários, se alguém quiser ratificar isso que eu falei, né, confirmar essa questão aí do jogo ter sido otimizado, por favor, tá? Porque aí já tira algumas dúvidas da minha cabeça e aí eu faço um outro teste com a GTX 780, beleza? Valeu, galera, abraço e tchau.